trabalhando bastante, você consegue alcançar os sonhos que você tem na vida. Meu nome é Silvio Araldi, tenho 41 anos e sou produtor, fruticultor e agricultor. Eu moro na linha Santa Rosa, município de Tangará, Santa Catarina. Comecei trabalhando aqui na propriedade. Eu junto com meu pai, né? Era 68 anos que a nossa família está aqui nesse terreno. Eu trabalhava com gado de leite, um pouco de milho e feijão só naquela época lá. Aí foi onde começou a me chamar a atenção de nós também plantar um pouco de pomar de frutas aí. O cunhado foi o que ajudou a dar incentivo. Também tinha essa mesma vontade de comercializar fruta. Aí compramos essa caminhonete e começamos a ir fazer seasa, né? Trabalhamos muitas noites. Se fosse sozinho, a gente não conseguiria. O momento mais crucial que foi para mim, nós viemos de 3 anos que deu granizo as 3 safras. Eu perdi tudo. Ali foi um ano que a gente não sabia o que fazer. Daí você pensa, e vou perder tudo que eu já fiz? E a Cressol ali entrou me dando crédito, confiando no meu trabalho. Eu acho que ali foi um divisor de águas. Comecei a investir mais, a precisar de mais custeio, aumentou bem as áreas da fruta que eu tinha. Comecei a precisar de mais crédito. Não tive dúvida, daí parti para a Cressol. Eu escolhi mais ela pelo bom atendimento, financiavam com agilidade. Penso todo dia em melhorar mais o meu trabalho. É produzir, vender, plantar e colher. Tu não sabe fazer outra coisa além disso, né? Que não acertou tudo, mas um bom pouco até que acertou. Cressol, sua melhor escolha.